Fala galera, beleza? Meu nome é Bruno Ramassini e seja bem-vindo a mais um episódio do Por Dentro da Rede, uma série em que eu bato um papo, converso com grandes nomes do mercado financeiro de assessoria de investimentos para trazer aqui para a gente um pouco das suas visões sobre o mercado, sobre assessoria e oportunidades que vocês podem ter dentro desse mercado. E hoje eu tenho um convidado aqui muito especial, que é o Steven Gilbert. Ele é head de expansão da Warren Investimentos. E o Steven vai falar aqui para a gente. A Warren tem todo um modelo pioneiro e diferenciado no mercado de assessoria de investimentos. E o Steven veio aqui compartilhar para a gente um pouquinho de como funciona, qual é esse modelo e o melhor que a gente quer, quais as oportunidades que assessores de investimentos têm e terão com a Warren Investimentos. Steven, muito obrigado pela presença, por topar estar participando aqui desse episódio. Por favor, se apresente para o pessoal te conhecer mais. Boa, Bruno. Antes de mais nada, cara, obrigado pela oportunidade. Prazer estar aqui com você. Acho que é sempre bom a gente ter essas oportunidades de trocar figurinha aqui. Com certeza, eu vou aprender bastante hoje nesse bate-papo. Me apresentando aqui rapidamente, então, como você disse, eu sou o Steven, estou responsável aqui por expansão na Warren, principalmente no braço B2B aqui da corretora. Estou nesse universo B2B aqui, vou fazer 7 anos, então. Tem sido muito legal acompanhar um pouco dessa evolução do mercado, tal do commission, fee-based, da evolução até das próprias profissões do consultor de valores mobiliários, o agente autônomo que agora, né, o assessor de investimentos. E pô, acho que vai ser bem, bem legal a gente ter esse bate-papo aqui hoje. Falando um pouquinho da Warren, né, que é a companhia que eu represento, a gente nasceu lá atrás como uma gestora de recursos e logo em seguida a gente virou uma corretora, né, uma CTVM, e a gente já nasceu dentro do modelo fee-based, né? Então nós somos uma corretora que desde a origem da distribuição a gente já é 100% fee-based. A gente devolve todo tipo de comissionamento aqui pro cliente, tá? Então a gente devolve 100% dos rebates, a gente não spreada, por exemplo, em renda fixa, tá? Então é o que a gente chama aqui comumente de distribuição alinhada. A Warren, ela nasce com um DNA muito forte de transparência, de alinhamento de interesses, e nasceu de fato como uma corretora que coloca o cliente no centro. Tá? Então, vamos aprofundando aqui à medida que a gente vai conversando, e aí eu vou trazendo mais detalhes, tá? Bacana, Steven. Conta pra gente, acho que o pessoal, eu conheço bem a história, né? Porque eu cheguei a acompanhar, assim, as notícias e tudo mais. Só que conta um pouquinho pra gente primeiro. Vamos lá, vamos começar do começo. Nome. Eu falei o portuguesado aqui, né? Warren, né? Mas é o Warren, né? O meu inglês é muito ruim, peço desculpa a todos pela falha, mas é Warren de Warren Buffett mesmo. Essa ideia, conta pra gente um pouquinho do surgimento e eu acho, pô, eu acho bacana também contar quem que criou a Warren, como que foi essa criação também. Vamos. Perfeito, cara. Ótima pergunta. Muita gente acha que tem a ver com Warren Buffett, mas não tem. Inclusive, com relação à pronúncia ali, cara, é até engraçado, porque existem 1 milhão de jeitos diferentes de pronunciar o nome da empresa. A gente fez até uma camiseta um tempo atrás com a sonografia, assim, de várias formas de pronunciar. Então, cara, o que cada um tiver mais à vontade, aí tá tudo certo. Mas o nome vem, na realidade, da Warren Street, que fica em Nova York. O nosso sócio fundador, o Tito Guzmão, ele trabalhou na Warren Street, em Nova York, numa época que ele representava uma outra companhia lá. E aí, no início da constituição da marca da Warren Corretora, sempre a ideia do Tito e dos fundadores ali era que fosse uma marca humanizada, relacionável. E aí veio o nome de uma pessoa para a corretora. Essa é a história da origem ali. Ah, pô, legal, legal. E bacana. E assim, Steven, vamos entrar nesse ponto que eu acho que é diferente, né, para começar, e muito interessante, né, muito importante para dizer o mínimo, que é vocês foram, não sei se é a primeira casa, mas é a primeira casa que eu conheci com certeza, a trabalhar 100% no modelo de fee-based. Eu acho que hoje tem até uma. Só para explicar, né? Eu comecei a usar pela corretora que eu era credenciado o modelo de fee-based,
e tenho um canal aqui há 3 anos, né? E desde lá eu falo sobre o modelo de FII, né? Desde que começou a poder ser usado. E, pô, no começo todo mundo me descascava, falava que não, esse modelo não faz sentido nenhum, não vai para frente e tudo mais. Hoje um monte de gente já usa e já fala, cara, obrigado por ter falado para usar, porque eu uso e está sendo bom, está sendo vantajoso. Na Expert encontrei um monte de gente que falou, cara, comecei a usar o Fibase por sua causa, porque assim, eu sempre fui. É um modelo que eu sempre quis usar, porque eu via para os Estados Unidos, principalmente, que usam bastante, e achava que fazia total sentido não ter esse. Acho que ninguém gosta de trabalhar conflitado, essa é a verdade, né? Eu acho que quem trabalha, na verdade, é porque não enxerga outra possibilidade, essa é a minha opinião. Gostar, não é possível que alguém goste de trabalhar nesse outro modelo. Mas o que que é? Então, eu acho que hoje as pessoas entendem um pouco mais, Steven. Mas o que que é esse negócio de não ter o spread em renda fixa, por exemplo, né? Não ser totalmente Fibase. Você pode explicar para mim, para a galera, como que funciona exatamente isso? Porque eu acho que isso é novo para muita gente. Perfeito. Então, assim, eu acho que o importante aqui, Bruno, é o conceito do fee-based na distribuição. E o objetivo com isso é mitigar o máximo possível o conflito de interesse na distribuição, né? Então, acho que aqui, para esse público teu, é claro a presença do conflito de interesse no modelo comissionado, né? Então, se eu tenho produto A que me paga, ou paga o intermediário, paga o assessor 3 vezes mais comissão do que o produto B. Pode ser que, em 90% dos casos, os profissionais eles até acabam distribuindo a coisa certa, fazem a coisa certa, pensando de forma fiduciária naquilo que é melhor para o cliente. Mas existe um potencial conflito de interesse. Então, o nosso objetivo aqui é exatamente mitigar isso. Então, a própria devolução de cashback, se a gente for pensar, é um processo tributariamente ineficiente, né? Porque a corretora ela precisa receber o rebate do fundo, e aí depois ela precisa devolver isso para o cliente. Só que aí chega líquido, né, para o cliente. Então, se a gente puder eliminar as comissões na Tá, origem. então, desculpa eu te interromper, mas deixa eu pegar uma informação até que é óbvio, mas eu não tinha pensado. Então, quando há o cashback, obviamente, como entra, chega a entrar a receita para a corretora vai ter que tributar, né? Tudo que entra, infelizmente, né, o leão vai morder ali uma parte. Então, esse cashback, na verdade, ele tem um desconto ali do imposto de renda, é isso. Perfeito. Então, assim, se você for olhar a rigor, um processo, um pagamento de um rebate, que é uma taxa de distribuição, a corretora reconhece isso como receita, né? Qualquer corretora reconhece isso como receita. Logicamente, paga imposto sobre isso, né? Então, se eu pudesse, por exemplo, tá, chegar para a gestora de um fundo e me dizer, olha, ao invés de você cobrar 2% de taxa de administração e me pagar um rebate de 0,5 para eu devolver esse 0,5 para o cliente depois, líquido. Me dá o Por desconto. que que você não faz um fundo aqui com uma taxa de administração de 1,5%? Você não me paga rebate nenhum, eu também não devolvo nada para o cliente, que eu não recebi nada, e aí a cadeia fica limpa, né, nesse sentido. Então, é mais ou menos nessa direção que a gente está tentando levar o mercado, tá? E em renda fixa isso é mais fácil de fazer, né? Porque eu pego a taxa cheia do emissor e eu passo a taxa cheia para o cliente ali no primário, por exemplo. Então é muito mais fácil de eu evitar o comissionamento nesse tipo de produto. Pô, legal, Steven, sensacional. Então, na verdade, nesse modelo, que é um pouquinho diferente dos outros, que os outros fazem no modelo de FII hoje no Brasil, vamos falar assim, o cliente e, consequentemente, o assessor, né? Porque se o cliente tem essa vantagem, o assessor também tem a vantagem de, um, o cliente ganhar mais, dois, o assessor poder, na média, cobrar mais, porque se o cliente está ganhando mais, eu posso também ganhar um pouquinho mais. Vocês têm uma vantagem tributária aí para o cliente, para o assessor, de o quê? Uns 20? Quanto que a corretora paga de imposto? Você sabe dizer? Uns 20, uns 30%? Deve ser? Olha, eu não tenho esse número aqui de cabeça, mas eu acho que a vantagem tributária, assim, ela não é nem o principal ponto aqui. Eu chuto que deve ser por volta de uns 20%, tá? PIS, COFINS, ISS ali, que eu imagino que deve ser aplicável para esse tipo de receita. Mas o grande ponto ali
principalmente ao conceito de eu não ser remunerado em comissão na distribuição. E aí, obviamente, eu eliminando esse ponto de reconhecimento de receita é mais uma vantagem em cima do modelo, né? E não, perfeito. E para quem não está às vezes acostumado, né, Steve? Tem o pessoal que está começando aqui vendo o vídeo, tem uma galera que já manja tranquilamente, mas tem o pessoal que está começando. O spread, galera, é o seguinte, tá? É quando, e aí você tem muito mais experiência nisso, me corrija, tá, Steve? Mas basicamente o emissor bancário lá de vocês, exemplo, o bonezinho aqui do Banco Master. O Banco Master, ele vai mandar para vocês um CDB a 118% do CDI, a 120% do CDI, para ficar mais fácil, 120. Você, em geral, a corretora, ela pega um percentual, né, tipo, sei lá, 2% do CDI, fica para ela que é o spread, e aí ela repassa na plataforma, sei lá, 118, né? Então, nesse caso, vocês já não teriam spread, já pediria para o banco enviar a 118, seria mais ou menos isso. Exatamente, a gente pega a taxa cheia do emissor e o cliente acessa o produto já na taxa total. Legal, legal, bem, bem diferente. E onde que vocês ganham, Steve? Onde que vocês ganham? Onde que o profissional ganha? Ou tá todo mundo trabalhando de graça? A gente virou a Faria Lima do amor aqui. Como é que funciona? Pois é, essa é a pergunta, né? Porque você fala, olha, bom, eu devolvo para você 100% dos rebates, eu não te espreto, eu não cobro isso, não cobro aquilo, pô, virou uma ONG, né? E não é isso, tá? Obviamente, a gente precisa ter lucro, uma empresa, ela tem essa função de ter lucro, mas sempre com uma visão fiduciária, com o pensamento ali colocando, de fato, o cliente no centro. Tá, acho que esse é o mais importante aqui para a gente, é que a gente faça isso de forma transparente, de forma alinhada com os interesses do cliente. Então, como é que a Warren monetiza? Nós devolvemos os comissionamentos e nós cobramos um AUM fee, ou uma taxa fixa. Tá? Então, essa taxa fixa ela varia de segmento para segmento aqui dentro, mas eu posso dar o exemplo aqui da consultoria plugada no nosso B2B, então uma consultoria de valores mobiliários que pluga aqui no nosso ecossistema, ela vai pagar ali próximo de 0,30% ao ano. Na verdade, quem paga isso é o cliente da consultoria e aí ele recebe todas as comissões de volta. Então, vamos supor que ele vai receber na média aí, sei lá, 0,45, 0,50 de cashback, e aí ele paga 0,30 em cima do PL total daquele cliente. Então, nesse caso aqui, ele cobriria os custos dele e ainda receberia mais 0,2% de cashback. Tá? E aí varia, obviamente, né? Quanto um cliente vai receber de cashback depende do perfil, depende do perfil de risco do cliente, depende dos ativos que ele está acessando. Mas essa é a lógica aqui, o conceito por trás da coisa. Boa, legal. É, eu falei brincando, obviamente, né, pessoal? Tem que monetizar de alguma forma, né? É justo que muito custe aquilo que muito vale. Então, se está entregando mais valor para o cliente, uma taxa melhor e ainda tendo essa vantagem tributária, né, tem que ter algum ganho para a gente continuar oferecendo esse serviço de qualidade. E aí, Steven, esse modelo, ele aí eu fico um pouco confuso. Ele está disponível só para o consultor? Ele está disponível também para a gente autônomo? Como é que funciona essa distinção? Perfeito, ótima pergunta. O modelo de AUM fee, de taxa fixa, ele funciona para todos os segmentos e todos os modelos de parceria na Warren, tá? O custo disso ele é um pouquinho diferente dependendo do modelo de parceria. Então, o consultor é o custo mais barato que a gente tem com 0,30 aqui rodando, tá? De AUM fee. Essa é a taxa da Warren em cima da operação. Então, nesse exemplo da consultoria, como é que fica o custo final do cliente? O custo final do cliente fica a taxa Warren mais a taxa do consultor. Então, se o consultor ele vai cobrar lá, vamos supor que seja 0,5% ao ano, e a Warren está cobrando 0,30, né? Então o custo final daquele cliente ali seria 0,80 menos o cashback que aquele cliente está recebendo. Então, se ele recebeu 0,45 de cashback, então o custo efetivo ali final daquele cliente seria o 0,35 que sobrou, tá? Mesma lógica funciona para o assessor, tá? Plugado aqui. A diferença é que
É um pouco complexo isso, mas é que muda a relação do assessor com a corretora, que ele é um preposto, é muito diferente da relação de uma consultoria que não é vinculada à corretora, tá? Então, no caso dos assessores, o cliente do assessor, ele paga, ele vê uma taxa cheia lá de 0,8, 0,9% ao ano, e aí existe um split fee dessa receita entre a corretora e o assessor, tá? No modelo de assessoria, por conta dos custos que são diferentes envolvidos na operação, geralmente fica um split de 50-50, algo muito próximo disso. É, só para a galera que não pega direito essa ideia, mas assim, né, gente, como o Steve falou, a consultoria é como se fosse um escritório à parte que opera por conta. O agente autônomo, né, assessoria de investimento, é um entreposto comercial da corretora, é um representante comercial da corretora, ele meio que trabalha para a corretora, né, um modelo, é mais ou menos essa ideia, tá? Por isso que tem um pouquinho de diferença na regulação, né, Steve? Umas questões que eu acho que não precisa entrar aqui, mas são interessantes serem estudadas. Steven, assim, pô, fascinante, acho que muito legal esse modelo. E vamos falar agora da parte para, assim, essa parte técnica é muito legal, muito importante. Algumas coisas nem eu conhecia, nem eu sabia com tanta clareza, e acho que para o pessoal vai ser bem disruptivo. Mas a aceitação desse modelo, tá? Eu passei todo mundo dos meus clientes praticamente para a base de fee-based, então já sei, já falo várias vezes, vários dos meus alunos também fizeram, mas vocês, como corretora, que tem uma base bem maior, né, conhecem vários casos, como que está a aceitação desse cliente no modelo de fee-based? O que o pessoal da Warren está falando, assim, os assessores, os consultores, o que eles falam sobre isso? Compartilhe um pouco com a turma. Boa, ótima pergunta. Acho que existe um processo de amadurecimento do mercado. O pessoal está usando um termo de financial deepening, né? O amadurecimento do investidor na ponta, entendendo sobre a estrutura do mercado financeiro de forma geral. Então, como o intermediário é remunerado, o investidor comum, ele não entende, ele não conhece, essas estruturas, né? Então, o investidor não sabe a diferença entre commission-based e fee-based, não sabe, pô, exatamente as atribuições de uma corretora ou de um banco. Então, existe um processo de amadurecimento e aprofundamento do investidor brasileiro acontecendo. Acho que isso está acontecendo bastante graças ao acesso à informação que a gente tem hoje, né? Qualquer pessoa ali pode jogar uma informação no Google. Em 5 minutos, quase que virar um expert ali no assunto, né? E com esse processo acontecendo, eu acredito, e é a minha opinião pessoal, tá, gente? Eu acredito que quanto mais acesso à informação o investidor tem, mais claro para ele fica o potencial conflito de interesse na relação dele com qualquer que seja o prestador de serviço dele. Tá? A gente pode usar isso para o mercado financeiro aqui na relação do agente autônomo, do consultor, dos bancos, das corretoras, ou para a indústria médica, para a indústria de automobilística, qualquer que seja a indústria. Quanto mais acesso à informação o cliente tem, quanto mais educado ele está no assunto, mais facilmente ele identifica potenciais conflitos de interesse numa relação comercial. Isso está acontecendo no Brasil. Então, o que eu vejo aqui é o seguinte, tá? Quando o profissional, seja ele um assessor ou um consultor, senta na mesa com o cliente e explica: olha, existe um modelo A, onde eu sou remunerado aqui por comissão, tá? Então, para o produto tal eu ganho tanto, para o produto tal eu ganho tanto. Beleza, esse é o modelo comissionado. Existe o modelo B aqui, onde a minha remuneração ela é fixa em cima do teu patrimônio, a gente está alinhado na evolução do teu patrimônio. Quanto mais eu preservo e cresço o teu patrimônio aqui, mais a gente ganha juntos, a gente está alinhado. Para mim, não, eu quero que você invista naquilo que está mais alinhado com o teu perfil de risco e com o que vai melhor contribuir para o teu atingimento dos teus objetivos aqui. Pô, sentou ali 15, 20, 30 minutinhos com o cliente, é natural que a maioria dos clientes, não todos, mas que a maioria deles escolham o modelo fee-based, tá? Isso é o que a gente tem visto na nossa experiência aqui. Ah, não, mas tem cliente que vai preferir o modelo commission. Vai. E eu não acredito, cara, eu não acredito que tem um modelo certo e um modelo errado, tá? E aí, de novo, essa é a minha opinião pessoal.
Eu acredito que existe um modelo melhor hoje no nosso cenário. Eu prefiro bastante o modelo fee-based, desculpa. Eu acho que isso hoje no nosso mercado é melhor, mas existem casos onde o cliente ele vai escolher o modelo commission. A gente tem visto, então, uma aceitação muito grande por parte dos clientes finais, dos investidores, por esse modelo. E, principalmente, o que a gente tem visto é uma busca por parte dos profissionais, principalmente assessores. Assessores, do que a gente tem visto aqui, essa busca vem mais de assessores mais experientes, que estão no mercado há 5, 8, 10 anos. Porque vamos ser bem franco aqui, tá? O mercado ele funciona de uma forma aqui no Brasil tradicionalmente commission-based, e muitos assessores acabaram tendo que constituir a carteira às vezes duas, três vezes, porque acaba que o modelo ele traz consigo um churn um pouco mais alto, né? A gente tem visto alguns assessores dizendo, olha, não quero mais, eu quero montar uma carteira que me dá previsibilidade de renda. Eu quero construir aqui um relacionamento de longuíssimo prazo com o meu cliente. Eu quero poder. Olha só, escutei isso semana passada de um assessor. Por que que eu estou buscando um modelo fee-based? Porque eu quero poder tirar 15, 20 dias de férias em algum momento da minha vida. E aí, isso, o modelo fee-based, ele permite isso para o assessor. Posso complementar e aproveitar Claro. que a gente foi na Expert uma semana atrás aqui e eu encontrei um assessor que falou para mim, pô, comecei a usar um modelo de FII por sua causa tal. Aí ele fez uma piadinha, né? Ele falou assim, pô, eu só trabalho no modelo de FII, né, hoje, ele falou, e eu estou sacaneando meu colega de escritório porque ele tá lá louco boletando debêntures, não sei o que para os clientes. Pô, eu não, eu tô de boa aqui no evento, curtindo, porque meus clientes já estão alocados, né? Eu trabalho com o FII ali, não preciso ficar na loucura de boletar. E esse ponto, Steve, foi também o que eu fui para esse modelo, né? Eu saquei isso depois de uns 3 aninhos ali de mercado, eu percebi que é o seguinte, tá? E eu sempre falo, pessoal, tem às vezes assessores bons, mas que não entendem. Eu vejo assim, ó, assessor grande, assessor com mais tempo de casa, ele pode não querer o um modelo de FII. Ele fala, não, eu vou ficar nesse. Mas ele entende o problema do modelo de commission. Tem assessor que às vezes que é bom, mas está começando, que o cara não entende o seguinte, né? O que você acabou de falar, que muitas vezes o assessor, para fazer receita, ele acaba de diversos jeitos machucando o cliente e ou inviabilizando o cliente. Do tipo, muito assessor, principalmente quando o cara vem de banco, ele faz muita receita na cabeça, né? Coloca lá debêntures, NTNBs longuíssimas, COE e tudo mais, sempre falando que a curva de juros vai fechar. E realmente eu acho que nesse momento a curva de juros vai fechar. Mas, turma, tem momento que a curva de juros fica flat, tem momento que a curva de juros abre. E aí o cliente, ele não dá mais receita. Aquele cliente que deu 1% na cabeça, agora ele vai ficar mais 3, 4 anos dando 0,05, né? E aí, como é que você sustenta os boletos com isso, né? Como é que você continua dando assessoria? Então, infelizmente, o que que acontece? Normalmente, aí o assessor que capta muito, ele pega esses clientes que já são boi de piranha, né? Que a gente brinca, já deu tudo a receita na cabeça, passa para um assessor que está começando e ele tem que sempre captar novos clientes para fazer receita na cabeça, para continuar. Não que só dê para trabalhar assim, né, Steve? Claro que não. Mas é algo, boa parte do mercado, infelizmente, acaba trabalhando desse jeito. Então, por isso que a gente vê, principalmente carteiras herdadas dentro de grandes escritórios, que o assessor chega para mim, ah, tenho 120 milhões de carteira, mas você vai ver o ROA do cara é 0,1, 0,05, 0,15. Por quê? Porque já foi toda a base, já deu toda a receita que tinha que dar. Agora o cliente está preso até 2026 e não tem muito mais o que fazer. Ou o cliente está muito machucado na renda variável, porque foi muito girado, né? E aquela coisa, né? Uma carteira de renda variável que gira bastante chega a dar 2,5% de corretagem no ano, ou mais, né? Muitos casos mais. Pois isso machuca, né? Isso sai do bolso do cliente. Então, na média, se você bate o mercado em, sei lá, 2-3%, você deixa isso daí em receita. Então, eu acho que o mercado é assim. Só acho que tem gente que ainda não viu. Tem gente que ainda não enxergou outra opção, né, Steve? É isso que você quis dizer, é isso que você está falando, né? É exatamente isso, Bruno.
E tem um ponto aqui que eu queria deixar muito claro, que eu já vi em alguns movimentos aqui uma espécie de ataque exagerado ao assessor por conta do modelo comissionado. Cara, eu acho que isso é muito perigoso. Por quê? Não acho que o assessor é vilão, tá? Também, cara, alguns são, vou ser bem sincero, eu já vi muita coisa errada, escrachada sendo feita. Mas isso acontece em todos os mercados, e aí com certeza, se você procurar, vai ter consultor fazendo coisa errada, vai ter gestor fazendo coisa errada, vai ter médico fazendo coisa errada, vai ter de tudo fazendo coisa errada. Mas o verdadeiro vilão aqui não acho que é o assessor. Inclusive, um movimento que a gente tem visto bastante nos últimos 12 meses, principalmente, nos últimos 2 anos até, é que as margens do assessor, elas têm espremido bastante. Então, em algumas conversas recentes aqui nas últimas semanas, nos últimos meses, a gente conversa aqui com um assessor, pô, que 3 anos atrás era um cara que, pô, tirava ali seus 25, 30, às vezes R$ 40 por mês. Beleza, talvez não tivesse o relacionamento mais saudável do mundo com o cliente dele ali, né, na ótica do que a gente está conversando aqui. Mas que hoje é o cara que, pô, passou de uma receita mensal ali de 30 para 7, 8. E aí, como que esse cara faz para manter o padrão de vida dele? Ou, pô, cara, é uma necessidade que esse cara se encontra meio que num beco sem saída. Ele faz exatamente o que você comentou, né, Bruno? O cara vai ter que apelar ali para, às vezes, rodar a carteira do cliente dele em renda variável, que a gente sabe que, pô, é péssimo, né? No fim das contas, ou vai para estruturada, ou vai para entrevê longa, ou, cara, ali a lista é longa, né? Mas. O modelo fixo, fee-based aqui, o que vocês preferirem chamar, eu acho que ele ajuda muito o assessor a se blindar das margens espremidas. Porque no modelo commission, o agente autônomo, o assessor de investimentos, ele não tem autonomia, até meio engraçado dizer assim, mas ele não tem autonomia sobre a receita dele. No fim das contas, é um split de uma comissão que quem define é o distribuidor, a corretora. Então, assim, se a corretora decidir falar, olha, a partir de agora você não ganha mais 100% de X, você ganha 50% de X, a tua receita caiu em 50% e você tem zero ingerência sobre isso. Então, o assessor, ele ir para o modelo fee-based, ele se protege disso, ele não fica mais refém do comissionamento oferecido pela corretora. Porque vamos combinar, deixar bem claro aqui que quem paga o assessor não é o cliente, é a corretora, até legalmente falando. E essa é uma das principais diferenças entre o consultor e o assessor, né? O assessor, quem remunera o assessor é a corretora. Quem remunera o consultor e o gestor de patrimônio é o cliente, né? Então, o modelo fee-based, ele permite isso. Essa é uma das grandes vantagens que eu vejo que os assessores mais sêniores estão enxergando também. Então, você se livrar ali um pouco, você deixar de ser refém da corretora, enquanto você ganha uma certa previsibilidade de receita. Você sabe já, você larga o mês sabendo quanto você vai ganhar no mês que vem, em cima do PL ali, do teu AUM, ou teu AUC. E de forma alinhada com o cliente, sabendo que você está criando um relacionamento de 20, 30 anos para frente com o teu cliente ali de forma alinhada. Então, cara, eu sei que eu sou muito enviesado para falar isso, mas, cara, eu só vejo vantagens nesse Não, modelo hoje. mas eu acho que assim, eu acho que você foi bem sincero, porque a gente concorda. Eu nem falei isso de eu não acho que o assessor é o vilão, porque eu acho que tá implícito, né, gente? Se alguém. É óbvio que eu não falo isso, pô. Eu acredito demais no assessor e eu acho que os dois modelos são bacanas, né? Mas eu, particularmente, eu sempre gostei de pensar em mim como uma eu-presa, né? Uma empresa, uma eu-presa, assim. Eu sempre olhei para mim. Na assessoria, como, pô, eu sou um empresário, tenho meu negócio. E eu também pensei muito nisso, né? O que eu prefiro? Eu prefiro ter uma receita e varia de vez, varia muito, né? Então você pega um momento de bolsa muito ruim, muito machucada, você não. É mais difícil você fazer receita. Ou eu quero uma certa previsibilidade, né? Quero mais uma ideia melhor do meu fluxo de caixa. Então, pô, como empresário, eu acho que todo mundo gostaria da opção número dois. E tem um ponto importante que você falou, né? Eu queria voltar aqui porque eu acho que é muito importante. Você falou do financial deepening, que é
conhecimento do cliente sobre o mercado e como ele funciona. Pô, total, eu acho que isso está acontecendo e vai acontecer mais forte. Então, eu acho que vocês vão crescer muito, porque o cliente ele já sacou que o gerente de banco não faz sentido nenhum, né? O gerente de banco ganha por meta, então chega lá o chefe dele com o chicote no começo do dia e fala: vamos boletar seguro, vamos boletar consórcio. Assim, o cliente já percebeu isso. A gente sabe que o cliente já percebeu isso. Só que agora o cliente está percebendo que o assessor de investimentos, né? Tem uma, ele não tem, às vezes ele não tem a meta, embora em alguns lugares até tenha, né? Em grandes escritórios até tenha mais meta, infelizmente. Mas o assessor, agora o cliente começou a perceber que, pô, ele tem um conflito ali de ganhar mais um produto em outro. E eu já passei por situações que eu estava oferecendo o melhor para o cliente. Tem um caso até engraçado, Steven, que eu, cara, um cliente bem difícil assim. E eu só colocava LC e LCA para ele, cara. Só LC e LCA. Para quem não sabe ainda, LC e LCA, o ROA é tipo 0,05, sabe? É irrelevante. O cliente me dava trabalho, não me dava um tostão. Todo mundo tem um cliente assim. E aí, uma vez eu coloquei um LCA de 6 meses para o cliente ganhar mais, né? Para a rentabilidade ficar ali em torno de 105% do CDI. E ele achou que eu estava conflitado. Falou: não, você está me oferecendo porque você ganha mais. E eu fiquei, esse foi um dos casos que aconteceu, mas eu fiquei bem chateado, que eu falei: cara, não tô ganhando nada com isso aqui. Só que o cliente desconfia. Por quê? Porque ele já entendeu esse conflito, e aí agora tudo que eu falo, ele acha que eu, pô, não posso oferecer nada, que ele acha que eu estou conflitado. Então, eu acho que vai acontecer cada vez mais, tá, Steven? Eu acho que uma vez que alguém fala para o cliente que, ó, o assessor ganha em cima de produto, tem, o malvadão é o COI, né? Eu nem acho que é tão malvado assim, mas malvadão hoje é o COI. Depois que a galera entende que, ah, o COI é sempre ruim, fica difícil trabalhar nesse modelo, né? E acho que o cliente vai entendendo cada vez mais, e eu falo para os meus alunos, né? Ao menos explique do modelo, explique que tem essa possibilidade, porque senão vai vir um consultor ou um assessor que usa e vai levar seu cliente. Você acha que é mais ou menos por aí também, Steve? É, com certeza. Eu acho que a gente tem que tomar cuidado aqui em como a gente comunica essas mensagens para o mercado, né? É, mas, pô, a gente viu isso acontecer no mercado, o COI ser muito mal utilizado, apesar de ser um bom instrumento em alguns casos, né? É, olhando o instrumento por si só, é um bom instrumento, mas por pagar uma grande comissão na cabeça, deu espaço para o conflito de interesse e o mercado usou isso de forma, vai, talvez, deturpada ali. E aí prejudicou a imagem do produto no mercado. Mesma coisa acontece com, às vezes, oferta pública, a própria operação ali no ganho de corretagem em operação de renda variável. Né? Você simplesmente rodar a carteira do teu cliente mais do que ela deveria. E você acaba gerando uma percepção negativa no mercado de produtos que, na realidade, são bons para o cliente. Mas, em todos esses casos, eu vejo que um bom mitigador para isso é o próprio modelo fee-based. Você consegue trazer essa educação ali para o cliente nesse sentido, ele fica um pouco mais tranquilo, sabendo que a recomendação que você está dando, que agora o assessor pode fazer recomendações, né, com a nova norma de 178, ela passa a permitir que o assessor faça recomendações assim como o consultor já fazia. Então, o cliente ele percebe que as recomendações que estão sendo dadas, elas não estão sendo enviesadas por comissões e elas de fato estão levando em consideração o perfil de risco daquele cliente e os objetivos de investimentos, o objetivo de vida que aquele cliente tem. Mas acho que é nessa linha sim, Bruno. Legal. Pô, legal, massa. Ficaria horas falando aqui sobre isso, mas eu acho que para a turma já deu uma boa ideia, né, do modelo, das oportunidades, lados positivos e negativos. Acho que foi bem relevante. Aí, Steven, eu queria que você comentasse um pouco comigo também. Você já me passou um pouquinho, né? Mas eu queria ouvir mais e novamente, e para o pessoal também. Quero saber de oportunidades aí com vocês. Então, eu sei que tem assessores que estão ouvindo a gente aqui, que, pô, já estão bem encaminhados e, sei lá, não querem se mexer, ou também podem conhecer outra opção, mas também para quem está começando, pensando em começar no mercado, para quem às vezes está num banco e quer fazer uma transição de carreira, o que vocês têm na ordem de oportunidade hoje?
para ser profissional, assim, para ser agente autônomo e para ser consultor? Como é que funciona se eu ou estou em outra corretora ou quero começar? Steve, fala um pouquinho para a turma. Boa. Ótima pergunta. Vamos lá. Existem alguns caminhos e aí não tem caminho certo. Tem aquele caminho que é melhor para cada um, de acordo com o perfil de cada um. Tem gente que faz muito mais sentido ser um assessor B2C, né, banker contratado, CLT, dentro de uma corretora. Tem o outro que, para ele, pode fazer sentido ser um assessor de investimentos, B2B, montar o próprio escritório, empreender, contratar gente, montar time, no modelo de assessoria. E vai ter gente ali que vai fazer mais sentido virar um consultor CVM, e prestar o serviço, de forma independente, multiplataforma e etc. Existem, obviamente, prós e contras para todos esses modelos. Hoje, todas essas três possibilidades, elas existem, dentro da Warren. Então, se faz sentido para você, o plano de carreira ali como um banker, como um assessor B2C, essa oportunidade existe aqui dentro. Se você quer se vincular aqui na Warren como um escritório de assessoria, essa oportunidade também existe. E aí, puxando a sardinha um pouco para o meu lado, né? Esse é um dos grandes focos da companhia de crescimento agora pro segundo semestre agora de 23 e para o ano de 2024 e 25. Tá? A gente aposta muito no crescimento do canal B2B da Warren através de assessores de investimento. Então, se isso tem uma pulguinha atrás da orelha ali, você está querendo entender um pouquinho melhor como funciona, pô, estou totalmente à disposição para marcar uma conversa também e entrar em mais detalhes sobre isso. E deixa eu. Então, ó, quem quer trabalhar, por exemplo, o B2C é CLT, né? Quero ser CLT, trabalhar para a Warren, vestir a camisetinha da Warren lá e atender os clientes. Legal, eles têm oportunidades também, isso é massa. E quem quer ser agente autônomo? Então, eu posso ser agente autônomo em diversas corretoras. Quem quer? Uma pergunta que eu sempre recebo: quem quer abrir um escritório, Steven? Isso que eu quero saber. Porque eu estou pensando bastante sobre isso. Então, fala até para mim aqui e para todo mundo que sempre me pergunta. Pô, quero abrir um escritório de agente autônomo credenciado a Warren Investimentos, trabalhar nesse modelo de FII totalmente diferente do que tem hoje no mercado. O que que vocês pedem? Mais ou menos assim, como é que funciona? Eu sei que depois a gente deixa seu contato aqui para quem realmente se interessar, mas o que que precisa? Boa, vamos lá. Hoje a gente está olhando principalmente para o assessor que ele já está um pouco estruturado, tá? Para poder já chegar jogando, tá? Pro que vai montar um escritório. Eu acho muito desafiador eu começar na profissão ao mesmo tempo em que eu começo a empreender, tá? Então, para quem está começando a profissão de assessoria, eu não recomendo que saia montando o próprio escritório. Se pluga, ganha 1, 2, 3 anos de experiência em um escritório, depois vai empreender se for caso. Tá? Para quem quer montar um escritório na Warren, eu acho que não tem um número específico, tá? Mas eu acredito que o ideal seria estarem em pelo menos uns 2 ou 3 sócios, e terem aí, vai, uma média de 50 a 100 milhões de carteira por sócio. Então, juntando todo mundo ali, vai coisa de 200, 300 milhões. Cara, eu acho que já é um match, um AUC legal para plugar aqui e já sair jogando, tá? Do de zero aqui. Uma das grandes vantagens do modelo de assessoria, e aí eu comentei um pouquinho disso mais cedo, né? Mas o assessor, ou a profissão do assessor, ou escritório de assessoria, ele é um preposto da corretora. Então, a grande vantagem aqui é que a corretora ela pode subsidiar o crescimento desse escritório. Então, pô, o que que você precisa? Eu preciso de dinheiro aqui para contratar time, para trazer gente, para crescer minha operação. Pô, legal. A corretora ela pode ajudar o escritório subsidiando esse crescimento. Isso É, não. Diga. posso falar? E assim, eu tenho muitos alunos que são consultores, tá? Eu acho o trabalho do consultor talvez até melhor do que do assessor, tá? É verdade, eu acho muito bom. Só que quando me perguntam, se alguém virar assim, eu não sei nada sobre a pessoa, falar qual é melhor, qual eu vou, eu falo normalmente que o agente autônomo tem mais dinheiro, na média. Por quê?
causa disso que você falou, né? As corretoras, como o agente autônomo é um entreposto da corretora, normalmente, você acabou de falar isso, a Warren vai lá e dá uma boletada em cima, né? Dá uma ajuda Exato. financeira também. E, cara, se uma coisa que eu aprendi na minha curta vida é dinheiro faz diferença, né? Você ter capital ali para montar o escritório, contratar gente, faz crescer mais rápido. É difícil começar ali do zero a um, né, Steven? Então, é isso, né? O assessor que começar aí com vocês tem esse tipo de vantagem. Exatamente. É, cash is king, né? Caixa é rei em qualquer lugar. Então, ter disponibilidade, ter caixa para fazer os teus projetos, para implementar os projetos, é importante para quem tem a ambição de crescer. E a gente tem que lembrar também que não é todo mundo que tem a ambição de ser um escritório de 1, 2, 5, 10 bi. É, então, por isso que eu falo, não tem modelo certo nem errado. Geralmente, o que eu percebo nas conversas é que, para o cara com perfil mais comercial ou que tem ambições maiores de negócio mesmo, cara, que quer crescer, que quer montar uma operação grande, o modelo de assessoria hoje é muito mais viável, tá? Para o cara que, pô, não, quero ter aqui meu objetivo, meu sonho grande é ter uma carteira de 80, 100 milhões, atender meus clientes aqui com calma, sem pressa, fazer aqui uma alocação legal, olhar aqui para toda a vida financeira do meu cliente. Acho que talvez o modelo de consultoria seja melhor e traga mais benefícios para esse profissional. Por isso, né? Vai muito do perfil, quanto você quer crescer, qual é o estilo de vida que você quer ter, quais são as suas ambições de negócio. É, para alguns faz mais sentido ser CLT, para outros faz mais sentido empreender. Então, por isso que eu digo, né? Não tem modelo certo e modelo errado. A grande vantagem do modelo de assessoria hoje é que ela tem muito mais disponibilidade financeira, tem muito mais dinheiro no jogo, tá? Isso é um, de certa forma, um perigo, tá? Porque a gente viu muita gente cometendo erros graves de gestão de muito dinheiro. A mesma coisa de uma startup, né? Um fundo de VC não vai dar aqui, ó, top. É, tem uma ideia, toma 100 milhões de dólares aí para implementar a sua ideia. Não, você vai fazer um investimento anjo primeiro, o VC vai mitigando essa operação. Então, mesma coisa que a gente quer fazer com operações de assessoria. A gente não vai ser aqui, pô, toma um upfront aqui de milhões, vai lá e faz o teu negócio acontecer. Não, eu quero que você cresça. O que que você precisa? Monta um BP aqui. Cara, eu quero chegar aqui, assado, assim. É, eu preciso disso e disso e disso para alcançar os meus objetivos. Aí sim, beleza. Aí a gente entra junto e toma risco junto. Acho que essa é a relação saudável que a gente tem que ter. E o papel nosso como corretora, expandindo esse canal via crescimento, via assessor de investimento, é empoderar empreendedores, empoderar bons empreendedores. Então, o papel aqui é identificar quem é nesse mercado que tem o mesmo DNA que a Warren, que quer trabalhar para promover um mercado mais alinhado, que quer promover um mercado mais transparente, mais justo, mais sustentável no longo prazo, que tem gana, quer fazer o negócio acontecer, é empreendedor, quer crescer, quer ganhar dinheiro, tá, da forma certa, e aí a gente investir e capacitar e subsidiar esses empreendedores. Esse é o meu grande desafio hoje aqui em expansão para o B2B, esse é o nosso grande desafio até como companhia para os próximos 2 anos, eu diria, tá, Bruno? Excelente, excelente. Então, eu concordo 100%, tá? Quem não tem experiência tem que entrar dentro de um escritório e aprender, porque começar aprendendo, atender cliente, boletar e tudo mais, fazer tudo que tem que fazer no dia a dia, mais a parte de empreendedorismo, acho que é loucura total, vai perder tempo e dinheiro, não faz sentido nenhum. E quem, enfim, tá em outro momento, outro patamar, né? Acho que pode de tentar buscar empreender com vocês também. Tem algum contato? Se tiver algum contato, algum link que a gente pode deixar aqui na descrição, Steven. E aí o pessoal que tiver interesse, fala com alguém aí do time, tanto para conhecer os escritórios credenciados, como para, enfim, fazer algum tipo de negócio para vocês. Você pode me passar algum para deixar aqui? Perfeito. É, eu te mando um link, aí eu acho que você coloca ele depois na descrição, é isso? Isso. Mas, boa. Posso deixar meu LinkedIn aí também para o pessoal, para quem quiser conectar, a gente mantém contato. E eu posso colocar um link aqui também de uma landing page nossa do próprio site da Warren, tá? Do canal do B2B aqui. Aí tem mais informações ali para tirarem dúvidas também. Boa. Steven,
Muito obrigado. Eu acho que ficou sensacional, assim, foi muito esclarecedor. Eu acredito que tem ensinado muita gente sobre também o modelo Fee-Based, de mais ou menos como funciona, algumas coisas, questões que só o Warren faz hoje, né? Então, vocês trazem de novidade para o mercado. Muito obrigado por ter disponível esse tempo aqui para compartilhar tantas informações com a gente. E galera, quem quiser conhecer mais o trabalho deles, ó, vou deixar o link aqui, né? Procurem o Steven. Vamos agradecer aqui nos comentários também ele ter participado aqui desse momento conosco. Steven, valeu, obrigado pela parceria. Valeu, Bruno. Até a próxima.